QSL, Copom. Parece que tem um indivíduo resistindo na prisão. A gente tava aqui marcando aqui a saída da favela. Teve disparo de arma de fogo aqui na favela. Eles devem estar tentando vir pra favela. Vamos dar um apoio pro pessoal ali, ó. Puder chamar o Águia já. Quer dizer, o Maré Zero. Ó, vamos dar um suporte aqui, pessoal. Parece que os indivíduos estão armados. Eles estão tentando entrar na favela. A gente tava fazendo um cerco na entrada da favela. Tá correndo a pé. Ó, ó. Tá na mão, tá na mão. Boa. Foi esperto. Tem mais cara aqui, ó. Tem mais cara, tem mais cara. Que isso, filho? Que tiro foi esse, irmão? Eles vão tentar fugir com o avião aqui, mano. Olha isso. Os caras estavam transportando droga. Tá na mão, TKS, as unidades aí. Deixa comigo. Fala aí, meus queridos. Boa segunda-feira pra todo mundo. Estamos trabalhando com a Polícia Militar do Rio de Janeiro hoje, ó. Os caras tentaram meter o louco aqui no avião, transportando droga. Casa caiu. Faça as pernas aí, filhão. Esse barulho é da minha sirene, da minha viatura? Com certeza. Fica atento aí, eles podem ter mais gente com eles aí, ó. Uma seringa, um chavador. Já pode chamar a equipe pra tá levando ele aí. Apoio do policiamento. QTH, Rio Jancudo. Ô, guerreiro, se quiser levar ele aí, ó. Tá na mão, é todo seu. Apoio do policiamento. QTH, vou verificar o corpo dele aqui, aguenta aí. Eles iam fugir no avião, mano. Se liga só. Ó, nem vou falar que tá aqui no vermelhinho, chave de fenda e um cachimbo. É, os caras é o bichão mesmo, mano. Tava armado também, ó. Tava escondidinho aqui atrás, ó. Cinco blocos de LSD, um par de soco inglês, quatro iPhones com ele aqui, ó. Os caras é brabo, mano. O ML chegou aí, Chico? Beleza. Positivo, Copom. Bora, bora, bora. Entra aí. Tem mais um malucão vindo aí, ó. Vai. Tem uma equipe perseguindo ele aí, ó. Tava junto com o pessoal. Tentaram parar ele lá na frente. Ele tentou entrar na favela. Eu falo pra você, mano. Essa favela é sinistra. Parado no meio da rua. Vamos tentar pegar ele aqui, ó. Já pode chamar o helicóptero, o Maré Zero, pra dar um suporte, hein. Ele vai tentar entrar na favela. Mano, que merda. Olha lá, ele vai passar dentro da favela, ó. Não deixa, não deixa, não deixa. Tenta fechar lá na saída da favela. Foda que o cara tá num carro rápido, mano. Olha lá, ele quebrou a direita, ó. Ele tá tentando tocar dentro da favela, ó. O carro é roubado. Cara, a barca tá pesada, irmão. O cara tá num carro esportivo, galera. Olha lá, já tem uma equipe do BOP ali, ó. Ele tá tentando entrar na favela. Se esconder dentro da favela com o carro. Pegaram ele aqui, ó. Pegou nada, ele conseguiu vazar, mano. Que arrombado, mano. Fica atento, ó. Já deixou o like, rapaziada? Segunda-feira, bandeirinha do Brasil. Quem curtiu, já deixa o like, ó. Concentrado aqui na... Vou pegar esse vagabundo. Quase. Vai no pneu agora, vai, fecha ele, eles vão fechar ele aqui, ó. Boa, fecha. Boa, segura. Peguei pneu, peguei mais um. Nossa, mano. Tá na mão. Vai, nossa, mano, é uma mulher, cara, olha isso. Vai, tiazinha, sem gracinha, deita no chão, por gentileza.
Vai, moça. Bora, bora, bora. Tá na mão, galera. Vou só desligar aqui a sirene. Mulher de bandido, mano. Tá na mão, tá na mão. Relaxa. TKS, todas as unidades aí. TKS. Tá na mão, pessoal. Segunda-feira começou como? Frenética, hein? Vou tirar ela de perto do carro pra ficar melhor pra mim poder verificar ela. Deixa ela aí, ó. GLG, vou olhar o carro dela aqui. TKS, todas as unidades. Um spray de pimenta, beleza? O carro provavelmente não vai estar constando como roubado, porque ela acabou de roubar o veículo, tá? O pessoal passou pra gente produto de furto aí. Eu tô chamando o guincho. QSL, ô Copom, só mandar o guincho no local do QTH. Vou revistar ela aqui, pessoal. Aparentemente tá legal, hein, mano, a pasta. Não estamos perdendo tanto FPS, não tá perdendo textura por enquanto. Não mandei a senhora olhar pra mim não, afasta as pernas por gentileza aí. Olha isso, que legal. Bem na hora de eu revistar ela, que legal. O personagem até travou, olha isso, a mãozinha. Brincadeira aí, já volto com vocês. Isso que a pasta tá como? Tá zero, tem pouquíssimos mods na pasta, hein, se liga. Estamos voltando já. Aproveita e deixa o like e já compartilha o vídeo, hein? Amigo tático 05, QR1 na rede. QTH, bem-vindo. É sério, Copom, estamos entrando aqui na favela. Pessoal, estamos de volta aqui, é o seguinte, ó. Parece que estão tentando assaltar a padaria. Uma padaria que tem aqui dentro da favela. Vamos na cautela. O alarme tocou da padaria, o pessoal acionou o botão de segurança da padaria. Os caras não perdoam não, mano. O supermercado ali parece que tá ok. A padaria aqui dentro, ó. Ó, tô vendo moto, já vi moto, hein. Opa, opa, aí, ó. A padaria aqui, ó. Pela rua de lá. Telhado, não. Já aproveita e vê se não tem ninguém nos telhados. Tá vendo alguém? Desembarca aqui, deixa a VTR aqui. Eu vou de pistola, rapaziada. Na moral, eu prefiro trabalhar de pistola. Vai. Casa lotérica tá nil, vem comigo. Galera, quero ver muito like, mano. Já aproveita e compartilha segunda-feira. Tamo quase pegando 650k, demorou? Só falta vocês compartilharem o vídeo aí pra gente poder aumentar o nosso alcance aqui no canal. Vambora. Vídeo todos os dias ao meio-dia. Tô vendo um. Nossa, se tivesse um cara aqui eu já tomado, hein. Tá armado, filho, tá armado. Tão dentro da padaria, tá de 12. Tá de 12. São quatro. Caraca. Peguei. Cuidado, ele tá lá dentro. O dono da padaria tá ali, ó. Estão com o AD, tá aí do caixa. Tomei, mano. Meu colete. Da onde, velho? Que esse cara tá me dando tiro de dentro da padaria, para. Tô tomando de dentro da padaria, velho. Isso aí é pra as pessoas que ficam vendo aí. Teve um cara que me chamou no Instagram e falou que era pra mim abaixar o meu nível de vida pro jogo ficar mais real. Mano, eu tô usando colete, filho. Tá achando que eu vou passar um sem colete, tomar tiro na cara e morrer? Sou menino, não. Tomou. Caraca, minha equipe fez o limpa. Não, mano, o dono da lanchonete foi pro saco. Vai, filho, pega cover. Nossa, que tiro foi esse? Não, o dono da lanchonete, mano, isso aí que é o brabo, ó. É ele? Ele correu, velho. Beleza, menos mal. Esse cara aqui é o dono da lanchonete? Agora eu não sei, mano. Chama o IML correndo em emergência, vai. Eu só quero ver se tem mais alguém aqui fora. Tinha um cara dentro do lote aqui, vocês viram aqui, né?
Ó, olha aqui, ó. Não, algum dos estilos tava comigo. Sus, mano. Sapecou ele na bala, ó. Deixa eu revistar esse vagabundo aqui. Vamos ver o que tinha com ele. Os caras queriam meter o louco segunda-feira roubar a padaria aqui, ó. Feriado de carnaval, acho que por isso não trabalha, né, seus comédia? Uma máscara, um frasco de pílula vazia. E ML, filho. Pode falar que tem mais um aqui. Chivo. Ah, foi você que pegou o cara aí, né, mano? Boa, garoto. Você é o melhor. Você é o melhor, irmão. Boa. Só a emergência tá chegando aí? Beleza. Rapaziada, segunda-feira estamos dando mais um patrulhamento aqui com a Polícia Militar do Rio de Janeiro. Espero que todos vocês estejam gostando da série no canal. Deixa eu revistar essa moto aqui, ó. Tava com uns vagabundos aí, um Xbox One. Só coisa roubada dentro da motocicleta aqui, ó. Vamos ver a outra. Caraca, borracha, vocês viram isso aí? O que que tinha dentro da moto? Vida de bandido é isso aí, ó. Começa o dia bem e termina assim, ó. Furado de bala. Pedra de crack, chave de fenda, tá vendo aí, ó? Só os fiozinhos de ouro, ó. Chamar alguém pra remover aqui as motocicletas. Tamo junto, rapaziada. Fui.